Primeiro baixe o programa Red Flag e depois clique no menu Iniciar com o botão direito do mouse e selecione Explorar. Abra a pasta Programas, depois a pasta Inicializar. Copie o programa Red Flag para dentro da pasta. Vídeo criado por Marcus Rerre, narrado por Raquel. Adicione no MSN marcus_rerre@hotmail.com.